tipo assim, eu não tenho certeza, eu tô falando pelos meus testes, entendeu? Talvez não tenha coisa muito antiga ou filmes ruins que pode ter nesse Black de 35, entendeu? Aí eu quero saber assim, exatamente o que você gosta de assistir, se é futebol também, se você gosta de assistir muito filme lançamento, ou então coisas antigas, pra gente ver a melhor opção pra você. Nossa senhora. O cara parece estar em Nárnia falando. Você entendeu o que o cara falou, Mike? Mas ele criou aqui. Coisas antigas. É, 21, é DDD. Nossa, é sério? Acertei só pela voz? DDD 21? É, acertei só pela voz. Ah, quem não conhece o Carioca falando? Ah, duvido. Você entendeu o cara disse? Eu gravo um vídeo. Não tá gravando voz? Eu apareci o nome de agora. Mas tá gravando voz? Chega lá. Tem que arrumar, depois você arruma. Tirei, vamos arrumar pra você. Ah, não tô em casa. Depois tira o áudio, é melhor. Aqui tá, ó. Entendeu? O melhor pacote que ele tem. Pouquinho também, entendeu? Oi, boa noite. Então, a gente assiste de tudo. Coisa antiga, lançamento. Então, mas assim, o teste que eu fiz com o rapaz, o dele é básico do básico, não achava nada. De qualquer filme que eu punha para procurar, não achava. E o rapaz que a gente tem atual, o dele trava demais, o saber conteúdo muito pouco também, vive travando. Tipo assim, você tá assistindo um filme, deu 15 minutos, trava, aparece uma tela preta. Aí você tem que desligar a televisão, espera um pouco, volta de novo, você fala com o rapaz te deixa no vácuo. Então, mas isso eu vou ter que esperar acabar, né? Porque eu paguei e tenho que esperar ele pagar, a terminar. Mas enquanto isso, eu estou procurando, né? Um que realmente a gente possa colocar e que atenda as coisas que a gente gosta. Mas se você puder passar um teste desse que você está falando que você tem completo, eu te agradeço para a gente poder ver o que tem. Pronto, eu vou citar aqui só isso. Vamos ver. O senhor vai ter que ficar pingando isso daqui até melhorar. Então, por favor, eu não vi você fazer isso agora, desde que eu cheguei. Lógico, você chegou agora. Você fica pedindo as coisas pra mim, você não faz o que eu peço. Isso aqui, ó, já com você já até demais. Até demais já. Até demais. Você sabe disso. Se eu pôr no papel você ali tá na falta. Tá? E tudo que eu falo com você, você não obedece, você não me escuta. Se tivesse me escutado, esse olho já estava branco igual papel. Não parece que fumou todas. Então dá um tempinho. A Vitória usa o olho vermelho. Ela se te falou para não é provavelmente você falou. Ela já mandou algo pra mim. Falou a mesma coisa. Provavelmente você já falou. Depois ela deu risada. Lógico que eu falo mesmo. E daí ela usa laser vermelho, não sei o que e tal, pegando soro. E daí eu falei, ela chegou falando laser vermelho. Eu falei, olha quem fala dela. Olha aqui que ela falou. Aí você fala pro cara pra deixar o meu nome. Eu te falei do duplex porque a gente tem a licença paga já por um ano, entendeu?
E eu vou te mandar o negocinho dele aqui. Se você puder limpar tudo, só tem que deixar o que tá escrito Maicon pra mim, que é do cara que eu paguei. O restante, se você quiser limpar, eu te agradeço. Não é o ômega que tá os negócios? Ah, outra coisa, que agora que eu lembrei. Se você puder colocar o seu teste e colocar senha, porque esse rapaz que eu falei pra você que a gente pagou ele, que o dele trava demais, é capaz por pirraça fazer alguma coisa. Eu não sei como funciona, mas só tô falando pra gente não ter problema, entendeu? Ah, eu tenho que ir lá no Maicon agora. Mas não é o ômega que tá as coisas? Não, Maicon, o ômega foi o teste de ontem. Pera aí, deixa eu só mandar o bagulho pro cara aqui agora. Vai esperar um minuto. Porque até eu achar o bagulho aqui. Já achei, esqueci aqui. Esse. Cadê o cara aqui, caralho? Não. Oxe, perdi o cara daqui. Ah, não, esse mesmo. Então, se o dele não estiver protegido, né? Se o dele não estiver protegido, outra pessoa pode pegar e sim, remover, fazer alguma maldade. Eu já tive até cliente assim, que toda hora vinha e falava que tava saindo um negócio lá. Ou seja, ele usava SSPTV e ele não botou para desconectar todas, entendeu? E dá até para você fazer isso no Flex Play também, travar a lista. Mesmo que alguém tenha código, você consegue travar, tem lá nas configurações. Entendeu? E quem tiver com proteção na lista, eu não consigo deletar. É só você que consegue deletar. E a minha lista é sempre protegida, tá bom? Para evitar problema com outros fornecedores. Ah, entendi. Mas se não tiver o que está escrito Margarete, Meu Mundo Play e Ômega, se você quiser tirar, limpar, eu te agradeço. Se não conseguir, aí eu não sei como é que eu faço para tirar. Mas tomar um banho, cansado. Mas só consegui fazer 7 vendas hoje. Ó, só consegui remover um tal de ômega. O outro, você segura o pouquinho em cima, eu acho que vai abrir mais opções. Dá uma olhada aí, mas tem como deletar pelo seu controle. O seu controle, ele tem aquela setinha, ele é um giroscópio, uma setinha na tela. Nossa. Não tem, velho. Telescópio. Sei lá, quem pega o meu é esse. Ele vai saber melhor que eu. Eu não entendo, Natan. Se eu não entendo, tem que ver alguém que entenda. Não tem nem coisa no botão que eu queria saber. Foda-se. Eu já mandei pro cara, o cara vai entender. Eu não conheço, eu não sei. Agora o bagulho vai ficar rodando igual lá. Tava quieto. Já abre seu duplex, entra em SL Black. Eu tô testando aqui no meu duplex da LG.
pra poder te ensinar. Enquanto isso, vai testando o SL Black. Então, são 6 horas de teste, tá bom? Ó, 6 horas do cara. Até meia-noite. Ah, o tal do ômega ele já tirou. E O outro ele não conseguiu tirar ainda. Ele falou que vai me ensinar, que eu consigo tirar por aqui. O dele é esse SL Black. Ó. Sim, isso é que eu fiz, eu desliguei a televisão e liguei de novo. Aí agora apareceu. Vou te mandar foto. Nossa, bate luz. o que foi? Assim agora. Não, certinho. É que ele falou assim, ó. Quando os caras põem teste, tem uns que colocam tipo uma trava, para outros não mexer. Esse ômega não tinha colocado nada, ele conseguiu tirar. Esse aqui eles colocaram tipo uma trava. Tipo assim, lembra que a gente pediu para esse cara não mexer? Então esse colocou. Só que ele falou assim que ele vai me ensinar que tem como eu remover por aqui, entendeu? Tá, eu chamei aqui. Mas eu tô com o cara aqui. Tá, tô vendo, tá me traindo a cara dura. Tô com um tal de SL Carioca. Deve ser Sebastião, Lombriga, sei lá. Ó, você tá vendo que eu fiz pra você? Porque é desperdício eu fazer, não dá. Né? O que eu fiz? O arroz que sobrou? Tá vendo? Que não dá? Você vai gordo? Não, mas... Pra mim foi agora. Pra todo mundo. Aqui, ó. Ó, o que você tá falando? Não vou fazer, não. Eu não disse sobre não. Tá bom, se eu vou essa conta aqui. Tudo bem. Ai. Então vamos testar o Black. Black Bleed? Tá. E aí vamos ver se tem um blacklist primeiramente, ó.